Chama um pouquinho. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Vocês estão tão longe, vou usar o microfone. Boa noite. O tema de hoje, os exilados de Capela e as transmigrações planetárias. Vocês veem que é um tema que o pessoal gosta, né? A gente está vendo aí que é um tema bem... Bom, vamos lá. Os exilados de Capela e as transmigrações planetárias. O tema não ia ser esse não, ia ser um outro tema. Um tema bem para nós mesmos aqui. Só que não sei por que eu estava estudando para uma palestra e fui procurar esse tema. E aí eu me surpreendi que a única palestra que eu vi sobre esse tema era contra o tema. Era um espírita detonando Emmanuel, que agora virou mania, né? Muita gente. E o outro que defendia o tema não era espírita, era espiritualista. Eu falei, caramba, como é que nós estamos, né? Então acho que eu vou fazer esse tema. Comecei a estudar sobre os argumentos, alguns dos argumentos utilizados contra a tese dos exilados. Então vou apresentar aqui Kardec falando na Revista Espírita sobre a questão dos mundos. Eu quero começar com isso para a gente entender uma coisa que é fundamental para o espírita. Kardec diz: a todas as questões que tocam a doutrina espírita, jamais respondendo segundo as nossas próprias ideias, contra as quais estamos sempre desconfiando, limitando-nos a transmitir o ensinamento que nos foi dado, ensinamento que não aceitamos com leviandade e com um entusiasmo refletido. A questão acima, que é o problema que ele está debatendo, que é sobre vidas em outros planetas do sistema solar, respondemos simplesmente porque tal é o sentido formal das nossas instruções e o resultado das nossas próprias observações. Claro que o texto é muito maior, né? Então, se eu chegar para cá, essa lâmpada aqui, esse texto é muito maior. Mas esse mostra um pouco que Kardec, ele era, e eu vou repetir isso sempre, um pesquisador do mundo espiritual. Ele tinha a mente aberta. Se a gente for estudar a Revista Espírita de Kardec, enquanto ele publicou, a gente vai ver que Kardec era, acima de tudo, uma pessoa não ortodoxa. Ele encarava o lidar com a vivência mediúnica. Ele era um homem de experiência, que tinha suas próprias observações e tirava as suas conclusões. E hoje algumas pessoas querem engessar a doutrina espírita, transformar ela numa espécie de religião fundamentalista e transformar o livro dos espíritos numa bíblia infalível, intocável. Tudo que Kardec não queria. Ele era um pesquisador. Tanto assim que quando tinha que mudar de ideia, se aparecesse um fato novo, ele mudava de ideia. E não tinha problema com isso. Porque, como ele mesmo diz, ele está sempre desconfiando. Isso é importante para nós, porque nós vivemos um momento de transição. A doutrina espírita, ela tem um papel a cumprir. E esse papel é acabar com o nosso orgulho e o nosso egoísmo. Se nós quisermos agora acabar com a mediunidade na doutrina espírita, como alguns querem, a gente vai acabar com esse projeto espiritual, certo? Que visa a reeducação da humanidade. E outros grupos surgirão e substituirão. Porque quando uma pedra de toque ela é destruída pelo homem, a espiritualidade manda outros e reconstrói.
Então nós não podemos simplesmente abandonar o mundo espiritual para transformar a doutrina espírita numa seita religiosa, como alguns querem. Uma das coisas que eu vi que essa pessoa condenou é que Capela, ela é um sistema de 4 estrelas. Ela tem a estrela principal, Alfa Capela, Alfa Omega, tem uma estrela ao lado dela, bem próxima, que seriam essas duas aqui, e depois tem 2 estrelas anãs, a uma distância razoável, mas dentro do mesmo sistema. E aí, vejam bem, alguns espíritas dizendo que Emmanuel errou porque não podia ter planeta num sistema duplo. Aí o que aconteceu? A gente foi pesquisar, entrou em vários sites da NASA, etc., e já acharam num outro sistema de estrelas duplas planetas em torno. Ou seja, essa informação caiu por terra. A pessoa usou um argumento científico, sim, mas qual o problema da ciência? A ciência se modifica. Ao longo do tempo, novos dados vão surgindo. Então você vê a pessoa falando contra o livro A Caminho da Luz de Emmanuel, porque não pode ter um sistema irregular como Capela planetas. E na verdade tem. Descobriram que boa parte. Oi? Boa parte das estrelas que existem são duplas. Até desconfiavam que o nosso Sol era uma estrela dupla, mas já descartaram isso. E nessas estrelas duplas existem planetas. Claro que a ciência não sabe se esses planetas têm vida ou não. Astrofísicos já disseram que o formato de estrelas de Capela não impede a existência de planetas ao seu redor, pois, devido à luminosidade da estrela Alfa, Alfa Omega, que é a principal estrela, bastaria que o planeta guardasse distância maior, pois a luminosidade capelina o atingiria. O que eu estou querendo dizer aí? Algumas pessoas também disseram o seguinte: eles construíram um modelo de vida planetária, não sei se vocês vão entender, usando a mesma distância que a Terra, o mesmo sistema de distâncias que a Terra tem do Sol. Eles usaram, não, as duas estrelas gêmeas são maiores do que o nosso Sol. A luminosidade, o calor é muito mais intenso. Então não poderia ter vida ali, porque o planeta não comportaria. Só que o que os astrofísicos disseram? E o que a gente entende quando a gente olha para essas coisas com um olhar espiritual, não da ciência? O universo tem coordenadores, espíritos, engenheiros siderais, que constroem sistemas para a evolução, para a vida. Então a vida humana, a vida, ela não é uma coisa aleatória. Claro que para a ciência é. Para a ciência é aleatória. Mas para nós sabemos que o processo tem uma coordenação divina. Nós temos anjos guardiães, como diz muito claramente lá no Livro dos Espíritos. Nós temos espíritos que guardam lugares, cidades, planetas, sistemas solares, todo o processo de vida. Então, é claro que quando eles querem que um planeta, que um sistema solar, um sistema qualquer, tenha vida, eles vão trabalhar com planetas a uma distância em que isso se torna possível.
E sabe quem disse isso? Quem argumentou isso? Kardec. Não é engraçado? Kardec já falava isso. Ele dizia que o processo, ele era bem regulado. E quando ele pergunta aos espíritos, eu não sei, acho que está mais lá na frente. Aí aquela coisa, pensava-se que todos os planetas deveriam obedecer o mesmo padrão da Terra. Aqui é o nosso sistema solar, né? Aqui é a zona considerada habitável pela astronomia. Esses três planetas seriam planetas que, seguindo o nosso padrão, teriam condições de vida. Aqui. Então, hoje, quando a ciência ela quer identificar se um planeta pode ter vida, ela calcula dentro da faixa de radiação. Aqui são tipos de estrelas, tá vendo? Dependendo da faixa de radiação da estrela, eles calculam aonde está a faixa, a zona habitável, que eles chamam. Zona habitável. É interessante, já acharam mais de 1000 planetas na zona habitável. Aqui é a zona habitável. Tem alguns planetas que a gente conhece, Marte, Terra, vocês conhecem Terra? Conhecem? Não. E Vênus. E aqui, todos esses que estão aqui, que tem o nome de Kepler, foi a sonda Kepler que identificou. São exoplanetas. O que é um exoplaneta? Planeta externo. Planeta externo ao sistema solar. Então, esses aqui são alguns dos planetas que estariam dentro de faixa de vida. Infelizmente, não existe tecnologia para se chegar até eles. Não existe. Nós não temos. Só na ficção científica. Ou seja, pela atual ciência, nós não teremos como saber se tem vida ou não. A gente sabe, o espírito tem como saber. É só se desdobrar e lá. Só, né? Entendeu? Então, esses planetas todos têm esse nome de Kepler, porque foi essa sonda Kepler que achou. Ela achou mais de 1000 planetas. E alguns deles estão dentro dessa faixa. Isso a ciência entende que sejam a faixa necessária para ter vida. Mas, como a gente já falou, esse processo, para nós olharmos esse assunto, nós não podemos ficar presos tão somente à ciência. Ciência não sabe de nada de vida após a morte. Kardec nos diz que, para que a gente possa ter um estudo sério, a gente precisa se dedicar a ele. E Kardec diz também que nós não devemos nos dobrar totalmente à ciência. Um engenheiro, ele tem o que dizer. Um físico, ele tem o que dizer na física. Um engenheiro, na engenharia. Um médico, na medicina. Mas sobre as coisas espirituais, nós temos que ter outros critérios. Não dá para você desrespeitar uma mediunidade de 70 anos dedicadas ao próximo. Se você desrespeitar uma pessoa que trabalhou 70 anos dedicada ao próximo, que mediunidade você vai respeitar? Percebe? Você descarta o Chico, mas descarta também Divaldo, Ivone, todos vocês que são médicos aqui, trabalhadores de casa espírita. Então, por trás dessas tentativas de ridicularizar Emmanuel, está também a tentativa de ridicularizar a mediunidade. Aqui é uma pintura
de um planeta duplo, uma estrela dupla, perdão, e um planeta. É só arte, arte, tá? Não é foto não. Existem sistemas com mais de dois sóis no universo. E certamente as órbitas mais estáveis para qualquer planeta que orbite tais sistemas são aquelas que estejam muito longe do conjunto das estrelas principais do sistema. Um planeta assim enxergaria o campo gravitacional das estrelas centrais como vindas de uma só estrela. Mas se houvesse sistemas onde algumas estrelas estivessem muito longe, ao ponto de não interferir significativamente, este poderia encontrar uma órbita estável entre o centro e as estrelas mais distantes, mesmo que esta órbita seja caótica. Isso aqui quer dizer é justamente aquilo que eu falei antes. Os sistemas, eles não necessariamente terão que seguir o padrão certinho da zona habitável que nós conhecemos. Uma irradiação mais intensa significa que esse planeta tem que se localizar um pouco mais distante. E como nós estamos lidando com uma coisa que tem inteligência, nós vamos perceber que isso é organizado. No item 58 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta: os mundos mais distanciados do Sol, que é o que a gente está debatendo aqui, tá? São privados de luz e calor, de vez que o Sol desapareça apenas como uma estrela? Olha o que os Espíritos dizem. Acreditais que não há outras fontes de luz e de calor além do Sol? Não tendes em conta a eletricidade que em certos mundos desempenha um papel desconhecido para vós? E bem mais importante que ele cabe na Terra? Aliás, não dissemos que todos os seres vivos vivam da mesma maneira que vocês. O texto é maior. O que ele está dizendo? Sim, isso não é um empecilho. Nós sabemos muito pouco. Até há pouco tempo se dizia que sistemas binários não poderiam ter planetas. Aí descobriram que tem planeta. E agora já descobriram, sabe o quê? Que a maioria das estrelas são binárias. Olha que coisa. Que talvez exceção seja o nosso Sol. Olha que coisa. Interessante, né? Comentário de Kardec. As condições de existência dos seres nos diferentes mundos devem ser apropriadas ao meio que tem de viver. Se nunca tivéssemos visto peixes, não compreenderíamos como alguns seres pudessem viver na água. Kardec é bem claro, didático. Está dando para acompanhar, gente? Está difícil? Está bom. Está difícil? O mesmo acontece com outros mundos, que sem dúvida contém elementos para nós desconhecidos. Esses mundos podem conter em si mesmos as fontes de luz e calor necessárias a seus habitantes. Então, esse tipo de argumento, aí um desenho que eu tentei fazer, né? Estrelas duplas, no caso como Capela, que é quádruplo, o planeta estaria a uma distância. Por quê? As inteligências superiores, se elas quiserem que aqui tenha vida, elas vão trabalhar isso, porque elas têm tecnologia. Os espíritos puros, eles têm tecnologia para movimentar até o planeta a uma distância. Qual é para esse tipo de vida que a gente quer nesse planeta? Qual é a distância que a gente vai colocar ele? Ele, ó. Que a gente não entende assim. A gente não entende que tudo aqui é espiritual. Até o mundo físico é espiritual. A gente se limita a olhar com o olhar só da ciência.
E se a pessoa quiser usar de sofisma para combater o outro, aí que ele quer usar de pseudociência para ir contra a quem ele não gosta, né? É a tal da meia-verdade. Aqui está um desenho que eu fiz. Aí vem o texto do livro A Caminho da Luz, que é o texto que nos revela essa informação, que na verdade não é uma novidade. Quem falou sobre isso, sobre a progressão dos mundos, foi Kardec. A única coisa que Emmanuel fez foi dar um nome, dizer de onde veio, no caso Capela. Nos mapas zodiacais que os astrônomos terrestres compulsam em seus estudos, observa-se desenhada uma grande estrela na constelação do Cocheiro, que recebeu na Terra o nome de Cabra ou Capela. Magnífico Sol entre os astros que nos são mais vizinhos, ela, na sua trajetória pelo infinito, faz-se acompanhar igualmente da sua família de mundos, cantando as glórias divinas do ilimitado. O Sol de Capela, como a gente já falou, ele é bem luminoso, porque são duas estrelas, e todas as duas são maiores do que o nosso Sol. Eu acho que tem até uma aqui. Olhando, você só vê uma coisa só, né? Mas está aqui, ó, o sistema de Capela. Isso é foto mesmo. Também é foto. As duas estrelas de Capela principais, a Auriga e a sua par gêmea. A olho nu, você só vê uma estrela assim, né? Aqui, a capela, a estrela principal, a Auriga, a outra, o nosso Sol. Olha a diferença dessas estrelas para o nosso Sol. Aqui as outras duas capelas também, estrelas anãs vermelhas. Boa parte dos planetas eles acham em torno também de anãs vermelhas. Então é possível que haja planetas com uma órbita em capela que estejam em torno também das anãs vermelhas. É um sistema de quatro estrelas. Surpreendente, né, gente? Dessas estrelas para o nosso Sol, que já é por si só imenso. Pluralidade, plural, né? Mundos habitados. Os mundos são o quê? Segundo a doutrina espírita. Item 55. Todos os globos que circulam no espaço são habitados? A pergunta é: há globos habitados? Não. Qual é a pergunta? Todos. E o que, é que os espíritos respondem? Sim. E o homem terreno está bem longe de ser, como acredita, o primeiro em inteligência, bondade e perfeição. Há, no entanto, homens que se julgam espíritos fortes. Imaginam que só este pequeno planetinha, aí a minha versão, né, coloquei outro, tem o privilégio de ser habitado por seres racionais. Orgulho e vaidade creem que Deus criou o universo somente para eles. E a gente acreditou nisso há muito tempo. Giordano Bruno foi morto por causa disso. Ele disse que a Terra não girava em torno do Sol, ou que o Sol não girava em torno da Terra, ao contrário, que a Terra era só um planeta. Morreu. O fundamentalismo, o dogmatismo, não aceita a opinião contrária. Aqui é do Evangelho segundo o Espiritismo. Os espíritos encarnados no mundo não estão ligados a ele indefinidamente. Vocês não são da Terra. Vocês não vão ficar aqui para sempre. A gente perde essa noção.
Nós somos cidadãos, cidadãos do universo. E não cumprem nele todas as fases do progresso que devem percorrer para chegarem à perfeição. Nós somos quanto no mundo hoje, encarnados? 7 bilhões e pouco. Há 5 mil anos, nós éramos mais ou menos uns 2 bilhões. Vocês acham realmente que os outros 7 bilhões ficou esperando no mundo espiritual 5 mil anos para poder renascer? Nós não somos daqui, gente. Entenderam o que eu estou falando? Nós não ficamos 5 mil anos para o mundo esperar ter 7 bilhões para a gente renascer. Nós estávamos tendo experiências agulhas em outros lugares. Parece fantasioso, mas não é. Por isso que ele está nos dizendo: nós não cumprimos aqui todas as fases do progresso. Quando eles atingem o grau de evolução necessário, passam para o outro mundo mais avançado. E assim sucessivamente, até chegarem ao estado de espíritos puros. Os mundos são as estações nas quais eles encontram elementos de progresso proporcionais à sua evolução. É para eles uma recompensa passar em um mundo de grau mais elevado, assim como é o castigo prolongar em sua permanência no mundo infeliz, Rio de Janeiro, ou serem relegados ao mundo ainda mais infeliz, Belfort, que é aquele que são cansados de deixar, quando o seu destino no mal está ruim, pode chegar pior, gente. Então o negócio é o quê? Qual é o negócio? Então, aqui está o resumo do nosso estudo. Esse é o resumo do estudo todo. Tudo mais que a gente vai falar vai estar baseado nesse texto do Evangelho segundo o Espiritismo. Tá? Se tivesse que parar aqui, já parava aqui, pronto. É isso aqui que a gente quer dizer. Diferentes categorias dos mundos habitados: mundos primitivos, mundo de expiação de provas, mundo de regeneração, mundos ditosos ou felizes, mundo celeste ou divinos. Kardec fez essa hierarquia, isso é didático. É importante que a gente entenda que o número de mundos é infinito. O número de graus é infinito. Então Kardec colocou uma didática. É um recurso didático. Ele é um educador. Para a gente, divisou, perceber toda a gradação que nós percorremos. Mas mundos de regeneração existem N níveis. Mundos de expiação, provas, N níveis. Existe mundo de expiação e prova que está agora descobrindo a eletricidade. Existe mundo de expiação e prova que não tem ainda lei do habeas corpus. Então, há gradações. Há mundos primitivos, basta olhar a história da Terra. Mundos primitivos em que você só tem bactérias. Mundos primitivos, que você já tem os grandes saurios, os dinossauros, ou algo que corresponda, pode não ser exatamente assim, pode ser de outro tipo, mas que corresponda ao mesmo processo. Mundos primitivos, que você tem só Homo de Neandertal. Mundo primitivos, que você tenha apenas
seres, homo sapiens, ou homo sapiens sapiens. Então a gradação é infinita. Progressão dos mundos. Estava fácil até agora? Está fácil até agora, gente? Então agora vou complicar. Porque, ao contrário do Haroldo, que deu aquele estudo, né? Que estudo tranquilo, né? Didático. Eu gosto de enrolar a cabeça de vocês, tá? Aqui também é a mesma coisa que foi apresentado lá de forma didática. Progressão dos mundos, tá? Entendam o seguinte: o 7 aqui com a estrelinha, já vou ter até uma estrelinha para destacar, seria o espíritos, né? Puros. E aí você vai descendo, descendo. Também é uma forma didática, tá? Ali eu tentei, eu dei uns nomes que é só para a gente tentar visualizar mundos primitivos, prova de expiação, regeneração, felizes, celestiais. Aí aqui é o estado do ser humano. Não é animal aqui, não é animal o nosso gatinho, não. É o estado do ser humano íntimo, tá? Entenderam isso, gente? Estado íntimo. Animal, animal. Animal, hominal. Hominal, animal. Humano, humano. É o que a gente está querendo se tornar. Por incrível que pareça, é o que a gente está querendo se tornar, tá? Humano espiritual, alguns já estão conseguindo. Poucos. Porque como a gente fez aqui no estudo antes, posso falar do estudo de antes? O que a gente falou? Ninguém quer amar ninguém, não é isso? Humano espiritual, só espiritual e angelical ou puro. Isso é só uma gradação. Percebam. Nessa gradação, você tem os seres humanos, os espíritos, perdão, melhor dizendo, e os mundos. Perceberam que está clareando? Hein, gente? Sim ou não? Ih, rapaz! E agora? Imagina que nós vivemos um ciclo de evolução. Vou dar esse nome. Ciclo de evolução. Aqui é um ciclo de evolução. Todos estão aqui, do 1 ao 7, vivenciando esse mesmo momento. Vocês reparam nos outros qual é a diferença? Dá para perceber ou não? Sim ou não? Qual é a diferença? Hein? Então vamos explicar, né? Nesse ciclo de evolução, você tem a alma primitiva chegando e você tem o espírito puro aqui, chegando ao estágio último de reencarnações físicas. No próximo ciclo, esse que estava aqui, ó, ele foi para o nível de experienciar a sua de mestre. Esse que estava aqui foi para cá, ó. Esse que era aqui, o mais primitivo, ele passou para animal humano. E por aí vai, vão avançando, ó. Agora esse vermelhinho aqui, antes ele estava aqui, passou para cá, para cá. Isso são milhares de anos. Entenderam agora? Sim ou não, gente? Eu repito. Isso é um modelo. Aqui é a mesma coisa.
Só que aqui, vejam bem, aqui é um ciclo. Todos esses estão vivenciando o mesmo momento. Chega um momento de transição. Aí vamos acompanhar esse daqui que começa. Ó, chega um momento de transição. Os aprovados, ó, vão para o segundo. Ele aqui está no primeiro, não é isso? Está indo para o segundo. Ele foi aprovado. Mas também, percebam, tem os reprovados, ó. Os reprovados continuam no primeiro. Só que o globo avançou. Está difícil, gente, ou não? Aqui você tem o ciclo de evolução. Eu não sei quanto tempo dura. Temos informações nenhuma sobre isso. Que existe a especulação. Quando termina, acontece a transição planetária. O mundo vai evoluir. O mundo evoluindo, você tem os aprovados e os reprovados. Os aprovados continuam no mundo, porque ele evoluiu. E os reprovados? Eles continuam no mesmo nível anterior. Como o mundo evoluiu, o que acontece com eles? Eles perdem as condições necessárias para continuar naquele mundo. Entenderam agora? Aqui, ó. Saiu daqui, ó, tem uma bifurcação. Reprovado continua no mesmo globo tipo A. E os aprovados, globo tipo B. E assim com todos os outros níveis, ó. Dúvidas? Entendeu, Cecília? Mais ou menos? Não, eu perguntando só que eu penso aí para a pergunta da cara. Foi o que aconteceu com a capela, né? Isso. Por isso que eles são exilados, vieram para cá. Eles permaneceram. Os rebeldes ficaram vibrando no nível que aquele planeta lá, porque veja bem, Capela é uma estrela. É um planeta do sistema de Capela que chegou nesse nível. E aqueles rebeldes foram então levados para um planeta compatível com a vibração que eles estavam. E isso acontece sempre. É um processo cíclico que acontece em todos os mundos, em todos os níveis de consciência. Então esse esquema aqui, eu acho ele bem didático. Ok? Sim. Capela tem um sistema solar com vários planetas, certo? Com planetas. E um deles houve esse processo. Todos acontecem, mas os que vieram para cá é de um planeta específico. Tá? Eles foram reprovados. Então, reprovado, você começa que nem escola. Tu chegou, tu usa iPhone, WhatsApp, Facebook. Só que tu foi reprovado, meu amigo. Tu vai para o início do processo. Não tem eletricidade. Mas vejam bem, a pessoa é reprovada, mas ela pode se emancipar antes, tá? Ela não precisa aguardar todo o fim do novo ciclo, não. É um detalhe. Porque tudo a gente precisa entender. Muitas vezes você diz assim: ah, doutor Anderson recebeu a palma de ouro, não precisa mais reencarnar no planeta Terra, pode ir para um mundo melhor, doutor Anderson. Aí doutor Anderson diz assim: meus irmãos, eu agradeço a Maria, mãe de Jesus, mas eu prefiro ficar aqui com vocês. Na verdade, doutor Anderson está apenas retornando ao mundo de origem. Anderson, entendeu? Ele está só retornando de onde ele foi expulso. Só que ele agora, como já tem um afeto com vocês, coitado de vocês. Entendeu como isso funciona? Às vezes ele vai sozinho. Às vezes ele se emancipa sozinho.
Antes, ele não precisa esperar, sei lá, 20 mil anos para ser aprovado, não. Muitas vezes, em pouco tempo, ele é aprovado. Foi o que aconteceu. Aí você andou, eu botei, mostrando aquilo que eu acabei de explicar. De novo, para vocês terem uma ideia, né? Aqui todo o processo, que é aquilo que eu falei. Aquele que está aqui, ó, começou aqui, agora ele aqui é o mestre. Sempre, a cada novo ciclo, ele vai, tem os aprovados e os reprovados. Você pode ser aprovado agora, mas no próximo processo de crescimento, para mundo ditoso, pode ser que você não vá. Porque é um processo imemorial, tá, gente? Não pensa em termos de mil anos, não. É coisa muito longínqua, tá? Aqui apenas a... Então, esse que está aqui nesse nível, no próximo processo ele vai para esse nível. No próximo, para esse, para esse, para esse. E por aí vai. Isso é só didático, tá? Não se atenha aos nomes, não. De novo, de novo, de novo. Aqui uma ilustração de capela, com suas quatro estrelas. As duas maiores, a maior, a Auriga, capela, e as outras duas anãs. Capela, uma constelação, uma estrela, na constelação de Cocheiro, estando a distância 42 anos luz da Terra. Num de seus planetas, o prosseguimento do processo evolutivo veio afetar decisivamente a evolução de nosso planeta. Aí é que está o processo. Os reprovados, eles afetam positivamente o planeta primitivo. Ele não conseguiu sair do processo no planeta dele, mas ele, ao chegar no outro planeta, ele vai impulsionar o progresso. Ainda que inicialmente de forma bárbara, agressiva. Um grupo muito grande de espíritos não mais poderia continuar no seu mundo, nós já vimos isso, né? Visto que a evolução que esse mundo passava, eles não se ajustavam. Os planos celestiais, a gente precisa entender isso, gente. Tudo tem organização. Há uma hierarquia espiritual. Há uma grande fraternidade divina de espíritos siderais que coordenam esses processos. André Luiz chama de co-criadores em plano maior. Porque nós somos co-criadores. Nós, quando pensamos, falamos, sentimos, nós criamos. Mas em plano menor. A gente xinga, você cria aquilo lá. Já vai, você está criando, forma pensamento de bicho. Mas há os grandes seres que criam a partir do fluido cósmico universal os mundos. Aqui uma também uma figura artística, né? Um planeta observando as duas estrelas de capela maiores. Alguns milhões de espíritos já existem no caminho, dificultando a consolidação das conquistas daqueles povos cheios de piedade e virtude. Uma ação de saneamento os alijaria, os retiraria de lá, daquela humanidade, para a sublimação dos seus elevados trabalhos. Aqueles seres decaídos e degradados, a maneira de suas vidas passadas no mundo distante da capela, vem para a Terra. Aí agora,
Nós somos Homo sapiens sapiens. Nós somos primatas, vocês sabiam disso? Nós somos primatas, Homo sapiens sapiens. O Homo sapiens surgiu na África Oriental entre 190 mil e 160 mil anos atrás. Depois se espalhou para o leste do Mediterrâneo em torno de 100 mil a 60 mil anos. E pode ter chegado na China 80 mil anos atrás. E repetiu, viu? E adquiriu o comportamento moderno há cerca de 50 mil anos, tornando-se Homo sapiens sapiens. Então a diferença do Homo sapiens e do Homo sapiens sapiens é o comportamento moderno, ter cultura, começar a estabelecer a arte, as pinturas, a começar a demonstrar subjetividade, linguagem. A nossa hipótese, porque quando a gente leu muitos livros sobre o assunto de Capela, é quando eles vieram? A nossa hipótese é que justamente eles vieram no momento que acontece essa transformação, em que o homem se torna de Homo sapiens para Homo sapiens sapiens. O significado de Homo sapiens sapiens é o homem que sabe o que sabe. É quando você diz assim: ih, caramba, legal, eu estou aqui, eu existo. Quem sou eu? O que eu sou? O que é aquilo? Vamos dançar? Vamos enterrar nossos mortos. Ele morreu. Quando você começa a ter esse raciocínio, você é Homo sapiens sapiens. Está dando para entender, gente? Ô, Jaqueline, não vai embora não, fica com a gente. Está dando para entender, Jaqueline? Vou pegar no teu pé. É? Quer um pouquinho de sal? Oi? São os capelinos aqui fazendo isso. Os capelinos, vejam bem, gente, podem, tá? Não estou dizendo. Podem ter surgido nessa época. Por quê? Há cerca de 40 mil anos, 50 mil anos, que o homem começa a migrar para fora da África. Ou se usiram há 15 mil anos, quando o homem começa a deixar de ser caçador e coletor e se fixar nos lugares através da agricultura. O problema é que aqui há uma mudança repentina. As mudanças repentinas, tanto no comportamento quanto na genética, implica numa enxertia do mundo maior naquele grupo. Eles estão dando um enxerto evolutivo para que aquele grupo agora avance. Esse enxerto evolutivo pode ter dois formatos, pasmem vocês, o genético e o cultural. Quando os capelinos chegam e renascem no corpo físico, eles dão uma impulsão genética, uma melhoria na qualidade genética daqueles corpos de Homo sapiens. A ciência não sabe disso, mas curiosamente ela percebe que há 50 mil anos o homem deixa de ser Homo sapiens e se torna Homo sapiens sapiens pelos vestígios que ele deixa. E também há 50 mil anos o Homo de Neandertal desaparece. E aí existem várias teses. Uma delas, que tem se firmado com os avanços da genética, é que o Homo de Neandertal, ele vivia na Europa. Ele é uma mutação dos hominídeos da Europa.
E 99,7% dos seus genes é igual ao nosso. Eu já vou chegar lá. E eles é que dão, eles eram ruivos. Então, os genes da pessoa ruiva, ruiva natural, ela vem do homo neandertal. Então, há uma hipótese científica muito séria de que há 50 mil anos atrás, justamente quando você tem essa virada cultural do Homo sapiens para o Homo sapiens sapiens, e o Homo neandertal desaparece, é que há um intercruzamento de espécies de hominídeos, e você vai ter, então, nesse intercruzamento de espécies, a presença da pessoa, porque o Homo neandertal, ele tinha pele branca, branca, branca. Ele era brucutu, troncudo, mas a pele dele era que nem do chimpanzé, que é branco, né? Não sei se vocês sabem. A pele é preta, o pelo é preto, mas ele, se acha que a pele é branca. E nesse cruzamento, você vai ter então essas pessoas do norte da Europa, né? Quando a gente vê no filme, esse pessoal que é quase transparente. Os brancos, vamos falar disso agora, daqui a pouco. A alteração é já agora. Alteração da cor da pele. Emmanuel, no livro A Caminho da Luz, vai falar assim, que com a chegada dos capelinos surgiu a raça branca. Livros mais antigos, ocultistas, falam a mesma coisa. Do jeito que ele está falando, parece racismo. Por quê? Parece que é uma vantagem. Só que não é bem assim. Hoje a ciência explica. O texto era enorme. Eu queria botar o texto inteiro. Eu falei, ninguém vai querer ler o texto inteiro, né? Para eu ter garantia que o que eu estava falando era exatamente que eu tirei de um site científico, qualquer um pode instalar. Então, há 2 milhões de anos, nós não temos que pensar em vantagem evolutiva por cor de pele. Não é bem assim que a coisa acontece. Percebam bem. Há 2 milhões de anos, os hominídeos não é o Homo sapiens. São aqueles Homo robustenses, Homo habilis, que eles já andavam, mas eram todos, acho que eu não botei foto deles ali, não sei. Acho que eu tirei para poder enxugar os slides. Mas os hominídeos, eles tinham pele... Alô? Branca. Então, o processo de pele branca veio primeiro. Eles começam a locomoção, eles começam a diversificar, eles começam a se adaptar, e isso vai tornando seus cérebros mais complexificados, mais complexos, o desenvolvimento cerebral. Cientificamente falando, vão acontecendo as mutações. Mas espiritualmente falando, muitas vezes, o que o mundo espiritual faz é o seguinte: ele pega um espírito mais nobre e põe para reencarnar naquele hominídeo. Quando ele reencarna, ele injeta um processo de mutação. É o elo perdido. Eu acho que eu ia falar disso, eu já até adiantei. É o elo perdido. Há um avanço na mutação e você consegue um novo hominídeo. Claro que isso não é assim mágico. Isso acontece com alguns, ao longo de alguns milhares de anos. Esse processo é uma enxertia genética, porque é lógico que os dirigentes do planeta sabem onde eles querem chegar. Eles querem chegar lá na frente, no Homo sapiens sapiens. Então, essas adaptações vai levando ao desenvolvimento cerebral, que vai trazendo novos tipos de hominídeos.
mais inteligentes. Só que aconteceu mudanças climáticas. Essas mudanças climáticas fizeram com que os raios ultravioletas incidissem com mais intensidade na região da África. E esses raios ultravioletas comprometiam, poderiam comprometer a reprodução. Então, o ser humano, o hominídeo, ele faz uma adaptação. Ele começa a injetar a melanina e a perda dos pelos, que é uma defesa. A melanina, ela faz com que o ser se defenda dos raios solares intensos. Ok? Está dando para acompanhar, gente? E isso faz com que você fique com a pele melanina. Então, inicia com a pele branca e, por uma adaptação para a sobrevivência dos hominídeos, você tem a ingestão, sobrevive na lei da evolução das espécies. Você tem que usar os espécimes que têm melanina, sobrevivem e se reproduzem, e os que não têm não sobrevivem, não conseguem, porque começam a ficar estéreis. Então, na seleção natural, na África, quem fica são os de pele negra. Entende? Então você vai ter um escurecimento da pele. 200 mil anos atrás, o Homo sapiens, ele começa a ter um escurecimento da pele. E essa pesquisadora, que é uma cientista, uma doutora em genética, ela fez todo esse trabalho, zonas quentes, escurecimento da pele, zonas frias. Ela fez todo um trabalho, o livro não está traduzido em português, é uma pena. Só que há 80 mil anos atrás, o Homo sapiens, ele começa a migrar, ele começa a sair da África, ele começa a sair daquela região do Equador da África, e a migrar, ele começa a ir para a Europa e para a Ásia. Ele sobe para o norte, ele sai da linha do Equador. Aí sabe o que acontece? O contrário. Nessas regiões, os raios ultravioletas, violeta, são reduzidos. E aí, os europeus e os asiáticos que lá estão têm pele escura. Você tem fósseis, pesquisa. Só que começa a afetar a sua reprodução. E os indivíduos de pele clara conseguem se adaptar às regiões mais frias. Ao longo de 1.000, 2.000, 5.000 anos, você vai tendo uma seleção natural, até porque já há essa mistura com os neandertais, que por estarem já lá na Europa há milênios, há mais de 200 mil anos, eles têm a pele clara, eles nunca tiveram escurecimento da pele. Você tem o surgimento da pele mais clara, da pele branca. De acordo com essa tese, não são explicados como seres albinos. Albino é uma mutação, né, genética. Eu não posso falar muito, porque eu não sou da área, mas, a grosso modo, o albino é uma mutação, né? Uma mutação de algum gene, que também tem a ver. Porque na seleção das espécies, oi, pode falar. A combinação genética chega até nos animais. Nos animais. E aí você tem uma. Porque na verdade a genética é assim. A natureza, ela não gosta do comum, do único.
A natureza, qualquer árvore que você olhar, todas as folhas são diferentes. Então, a natureza, ela sempre tenta, você vai ter, isso é Darwin, tá? Estou falando, gente, se tem algum biólogo aqui, quer explicar melhor isso para a gente? Pode pegar a palavra. Eu vou falar a grosso modo, tá? Me perdoe. A natureza, ela vai tentar sempre a diversidade para que algum sobreviva. Então, esse processo, ela mesma explica. Isso, gente, não aconteceu porque a pessoa pergunta assim, e os americanos, os negros que moram nos Estados Unidos, por que não ficaram mais claros? Né? A pessoa pergunta logo. E por que os brancos do Brasil não estão ficando negros? Porque isso só acontece ao longo de 5, 8, 10 mil anos. Não é algo. O Brasil tem 500 anos, gente. Daqui a 5 mil anos, nós vamos ver mais ou menos como é que a gente vai ser. Com esse sol todo. Mas só que hoje também, o que, que tem também que acontece hoje? Hoje, a gente tem um bloqueador solar. A gente vive dentro de casa. Não é isso? Há uma outra realidade. Nosso problema hoje é a vitamina D. É outra realidade. A gente tem que se cuidar, principalmente quem mora em local frio, que é a ausência dos raios solares, que causa também depressão. Aí já não é outro assunto. Então você vai ter a adaptação nos lugares frios, porque são locais de raios ultravioleta, e os humanos que sobrevivem, porque você vai ter na variedade, vocês já viram? Onça preta? Onça preta? Onça negra? O leopardo também negro? Então, a natureza, ela vai jogando a variedade. Só que, quando um tipo não se adapta, porque ou pelo calor ele não consegue ter como se reproduzir, ou pelo frio ele não consegue se reproduzir ou sobreviver, ao longo de alguns milênios, você começa a ter só um tipo. Quer ver uma coisa? Qual foi a última vez que vocês viram um pombo branco na rua do Rio de Janeiro? Fala sério. Pombo totalmente branco. Não, porque ele tem um casal. É difícil. Por quê? Por que que é difícil? Tinha que ter alguém para me discordar, né? Mas enfim. É ou não é difícil, gente? Por que que é difícil? Porque o seu elemento é imenso. Hein? Porque o seu elemento é imenso. Não é bem isso, não. Há uma seleção natural. Onde que eu acho o pombo branco, gente? No Mercadão. E por que, que o pombo branco é selecionado? Porque tem religiões que gostam de usar o pombo branco. Então, no Rio de Janeiro e em outros lugares, o pombo branco, ele é raro. Por quê? Porque ao longo de décadas, ele é catado por causa de rituais religiosos. Então, você, para ter pombo branco, você, na verdade, tem que comprar. É muito difícil ter um pombo totalmente branco. Só a Cecília mesmo, que andou vendo esse pombo branco. Escaparam. Mas se você falar muito, acabar vai sair gravado e tem que vir lá catar os pombos brancos. É isso que eu vou dizer. Então, vejam bem, as adversidades e desafios que levaram Homo sapiens a uma melhoria cerebral e cultural transformou o Homo sapiens em Homo sapiens sapiens. E justamente nesse momento, quem está chegando? Os cabelinhos. Só que esqueça essa coisa de cor de pele. Por quê? Porque as grandes civilizações, como os chineses e os egípcios, não tinham cor de pele clara. Então não associe uma coisa a outra. Capelino renasceu
em tudo quanto é canto, tá? Inclusive na Atlântida. O elo perdido, aqui é aquilo que eu falei. Os vários homens, aqui, nesse ancestral de milhões de anos atrás, nós nos separamos. Então, Homo habilis desenvolveu mais um pouquinho, Homo ergaster desenvolveu, Homo erectus desenvolveu, Heidelbergensis. Aqui uma bifurcação, porque vivera no mesmo período o Homo sapiens neandertalensis, era baixinho e troncudo, e o Homo sapiens aqui. Esse desaparece. Alguns acreditam que foi exterminado por ele, e outros dizem que houve uma miscigenação. Ok? Houve miscigenação, porque a pessoa ruiva, ela tem a genética do Homo neandertal. E mais à frente, o Homo sapiens sapiens e a chegada dos capelinos. O gênero, o elo perdido. O que é elo perdido? A ciência, ela tem dificuldade de entender como aconteceu. Ela não tem todos os ossos do por exemplo, do Homo heidelbergensis até o Homo sapiens. Claro, há uma lacuna de milhões. Ela tem dificuldade de entender como esse daqui surge. Ela sabe que esse daqui deriva desse, mas ela tem dificuldade de ver todas as etapas. É o que eles chamam de o elo perdido. O que as informações espirituais nos dizem é que o elo perdido é extrafísico. São essas enxertias que o mundo espiritual faz, que leva à mutação. Uma das hipóteses da mutação de uma espécie para outra era o reencarne de espíritos mais avançados. Seu reencarne em espécies primitivas permite a ampliação mente cerebral e genética, feita pelo gênio da espiritualidade. Esse ser vem, coloca adentro o corpo físico mais embrutecido, ele tendo altos recursos mentais, e ele acaba provocando um processo de aceleração da mutação genética, levando a uma nova etapa. Ele fica um tempo, desencarna, e o processo continua. Eu sei que o tema é um pouco aqui o problema dos exilados, né? Emmanuel, quando nos fala dos exilados, ali Capela, Índia, aqui não sei. Ah, os hebreus, persas, egípcios. Emmanuel vai falar no seu livro de alguns povos, tá? Primeira coisa que a gente precisa entender: os capelinos, eles não chegaram aqui quando já existia os egípcios, os hebreus, os persas, os árabes. Não, eles chegaram bem antes. Então, é aquilo que está no livro dos espíritos. O espírito, quando ele transmigra, ele não recobra toda a sua memória. Ele chega e o corpo físico limitado limita ele. Ele fica limitado. Vai demorar séculos e séculos até que ele consiga ter uma maior discernimento. O que Emmanuel vai nos pontuar é o seguinte: quando surgem essas civilizações, eles já estão aqui uns 15, 20 mil anos e se emancipam. Boa parte dos capelinos já vão embora a partir do momento em
que eles constroem as civilizações. Não todos, mas boa parte. E é isso que Emmanuel vai dar atenção. Emmanuel não vai estar preocupado em detalhar todas as os povos que os capelinos tiveram. Mas os capelinos tiveram na Atlântida, os capelinos tiveram na América do Sul, na África, em todos os lugares. Mas vai ser nesse período, há mais ou menos 4 mil anos, 3 mil anos atrás, que você vai ter o início do retorno, quando eles retornam para o seu planeta de origem. Porque, como eu falei, eles não precisariam esperar até esse momento que nós estamos passando agora, que é uma transição. Nós estamos num momento de transição, de mundo de expiação e provas para mundo de regeneração. Eles não precisariam, depende deles, depende de cada um. Os capelinos fundam as civilizações, os atlantes, os chineses, os persas, indianos, persa indiano, derivando os belicosos, agressivos arianos. Os arianos, os alemães se definiam como arianos, que eles eram os árias. E eles foram até o Tibete, até a Índia, pesquisar isso. E eles pegaram um símbolo hindu e o colocaram como seu, a suástica, né? A suástica é um símbolo hindu. Se vocês forem no templo hindu, não se assustem em ver suástica, é um símbolo multimilenar. Os nazistas pegaram esse símbolo para si. É um símbolo de força. Oi? É um símbolo de força. É, eu não sei bem, mas acho que sim. Que é, na verdade, é uma cruz quebrada. É. É um símbolo muito antigo. Mas, na verdade, os Áryas, eles saem do Pamir, na Pérsia, entram na Índia. Alô? Edmilson está aí? Tem pilha, Edmilson? Essa pilha aqui já era. Acabou? Sem finir. Eles entram na Índia e, no seu processo de conquistas, chegam à Europa, e naqueles povos europeus primitivos, eles vão construindo as bases, né, os dórios e outros povos, as bases da civilização europeia, os povos europeus, celtas, germanos e tudo mais. Não é só os alemães. Os egípcios, os hebreus, os povos sul-americanos, descendentes de Atlantes, e diversos outros povos não citados, todos eles tiveram a presença de capelinos. E isso demarca-os com que? Aonde teve capelino, teve civilização. Não quer dizer que eles sabiam de tudo, que tinha máquina voadora. Tem livro que diz que na Atlântida tinha máquina que voava, que falava com extraterrestres. Gente, não há nenhum vestígio disso, tudo é fantasia. Provavelmente, muitas pessoas que falam disso, da Atlântida, estão lembrando de Capela. E aí, como eles não conhecem Capela, não sabem nada disso, essa é uma informação da doutrina espírita, eles acabam pensando que o que eles percebem, obrigado, o que eles percebem, na verdade, é provavelmente, porque a gente aqui não vai ser dogmático. Se a gente começou falando contra o dogmatismo, a gente também não vai. São tudo hipóteses, as coisas são muito vagas. Há um problema quando a gente lida com informações espirituais. Há muitos anos atrás, chegou um senhor aqui,
E ele me contou algumas experiências que ele teve de desdobramento. Esqueci até o nome dele. A única coisa que a gente tinha uma coisa em comum. Nós dois éramos carecas. Lembra dele? Um tempo atrás. E ele ia em desdobramento a outros planetas. E aí, quando ele me contou, ele falou: eu sei que isso é meio estranho. Eu falei: não, não. Eu conheço esse cara aqui, porque na verdade eu conheço mesmo. Tem uma coleção de livros sobre desdobramento. Então eu sei que muitas pessoas conseguem. Então quando ele falou, ele gostou, porque ele pela primeira vez encontrou alguém que ele pôde não ser visto como louco. Nem aquela menina naquela palestra lá, lembra? Que ela começou a contar os casos. Por quê? Porque a mediunidade, ela te entra, ela te joga no mundo, que quem não vivencia, ele começa a ver isso daí, essa pessoa está cantando. Um elefante, eu estou vendo um elefante entrar dentro do centro, com pessoas e tudo, cantando, tocando. Cara, você olha para a pessoa, essa pessoa está maluca, elefante. A mediunidade, ela te joga num mundo totalmente diferente. E a pessoa que não a tem, muitas vezes, mesmo sendo espírita, ela fica assim: pessoal aí, não sei não, hein? Tudo delirando. Então, é difícil para o médium. Ele mesmo reprime muita coisa. É difícil para o médium captar informações muito transcendentais. Então, quando Kardec falou sobre a progressão dos mundos e que todo aquele processo de que as pessoas, os aprovados avançam, os reprovados vão para o mundo compatível, imagina isso. Na mentalidade do europeu, século XIX. Aí, Chico Xavier trouxe uma informação nova. Ele identificou o lugar, capela. Só que eu vou dizer a vocês, ao contrário do que a gente imagina, não foi só de lá. Nesse processo, nós precisamos entender que para além dos nomes, esse é um processo natural. Nem todo mundo veio de capela. Vocês talvez não vieram de capela. Vieram de outro lugar. Vocês talvez só vão saber daqui a 1.000, 2.000, 5.000 anos, quando tiverem condições mentais, espirituais e morais de saber. Porque senão você vai dizer: eu vim de Sírio, você vem de onde? A gente brinca com isso, a gente usa isso para vaidade. Vida deu seu anjo, vida deu seu anjo. Eu vim de Instagram. O processo de migração planetária, ela é bem mais intenso do que a gente imagina. Ele está acontecendo agora, ele aconteceu ontem, antes, tá? O retorno. Maioria dos capelinos, maioria, não são todos, ok? Retorna à sua morada original, porque começaram, conseguiram vibrar emocionalmente, espiritualmente, na mesma sintonia que seu planeta de origem. Aí retorna. Simples assim. Assim. Quer ir para a capela? Quer voltar para lá? Ama. Capela 3. Ama teu próximo. Capela 3 do Yaúma? É. É só ficar legal.
estarão mestres espirituais, tornando-se grandes instrutores da humanidade, ministros da vontade do Cristo. Muitos evoluem e que poderiam estar lá, mas eles fazem o quê? Renúncia. Lê o romance. Vê aonde Alcíone estava. Fala mais nada. Vê aonde Alcíone no livro Renúncia estava. E ela deixa e vem. No budismo, eles chamam de Bodhisattva, a grande renúncia. Quando a pessoa encontra a iluminação, mas continua no ciclo de reencarnações para ajudar. Isso aconteceu com Bezerra de Menezes. É interessante como você, quando começa a estudar as religiões comparadas, você começa a identificar certos traços. Então, no budismo, você tem a questão do Bodhisattva, o que renuncia à entrada no Nirvana em definitivo para ajudar. E a doutrina espírita não explica que, na verdade, ele não se aniquila no Nirvana, ele só vai para um próximo nível vibratório ou até outro planeta. Enfim. Mas muitos ainda estão estagnados ou muito enrolados. Você imagina? Muitas moradas. Aqui é um texto de Kardec. Mas por que está aparecendo isso? Fica pra gente. Não, acabou, não acabou. Não, voltou, voltou. Vai acabar mais cedo. Não, não. Muitas moradas. Eu peguei um texto, vou dar uma olhada. Essa transfusão se efetua entre a população encarnada e desencarnada de um planeta. Mudança devido a cataclismos, etc. Tá? Quer individualmente. Interessante quando a gente acha essas coisas cadeca, eu gosto. Quando pesquisou mesmo. Nas condições normais. Capela 3 do cemitério de Amor. Você foi. André foi. Ainda não. Calma. Calma. Ó, a mulher já protesta logo. Ainda não. Ainda não. E não adianta fazer assim, não. Porque mesmo desencarnado, se você quiser, você sente. Vou pra engajar. Há, pois, emigrações e imigrações coletivas de um mundo para outro, tá? Isso aqui não sou eu não, tá? É Kardec, tá, gente? De onde resulta a introdução da população de um deles de elementos inteiramente novos, novas raças de espíritos. Raças é um termo da época, tá? Vindo misturar-se às existentes, constituem novas raças de homens. Ora, aquilo que a gente estava falando da enxertia. No caso, Kardec já está dizendo isso antes, aqui, né, na novidade. É só a gente entender o que ele está querendo dizer. Constituindo novas raças de homens. Homo sapiens para Homo sapiens sapiens, por exemplo. Ora, como os espíritos nunca mais perdem o que adquiriram, isso é importante a gente entender, os capelinos nunca perderam. Tudo está armazenado, guardado. O problema deles é vibratório, sentimento. Consigo trazem eles sempre a inteligência e a intuição dos conhecimentos que possuem, o que faz que imprimam o caráter que lhe é peculiar à raça corpórea que veio animado ainda, e ajudam aqueles que ficam. Aí, transmigração interplanetária, o que é isso? É justamente o que a gente está estudando. Quando a pessoa é levada para um outro mundo,
Aí vem os detalhes, que às vezes a gente não fica atento. Você tem a transmigração interplanetária, a leva para outro mundo, deficitária. Que exemplo que a gente tem disso? Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Que exemplo que a gente tem disso, gente? Grupos com falhas morais, mais profundas, talvez? Sim. Que exemplo que a gente tem disso? Capela. Ai, meu Deus. Até que fim. Alguém falou. Capela, gente. Deficitária. Eles estavam lá naquele mundo. Não melhoraram. Não amaram, odiaram, foram transmigrados. Então você tem, é a mais conhecida. Por nós é a mais conhecida. Devido ao livro de Emmanuel. Mas você tem, é a deficitária. Ela pode ser individual. Vocês sabiam disso? Vou contar um caso. O espírito, aí é aquilo que eu estou falando. São 30 anos em contato com a mediunidade. Então são muitos casos que eu conheço. Vou contar um caso para ilustrar o que Kardec disse lá antes, que a gente leu, né? Ele falou: individual. Esse espírito, ele aliciou sexualmente centenas, milhares de pessoas. E aí o médium, ele foi levado pelo mentor espiritual do grupo a um salão. Aí ele falou: estou no salão. A gente não sabia o que ia acontecer. E aí, quando o espírito entrou no salão, tinham vários encarnados e desencarnados. Quando o espírito entrou, ele entrou com um bloqueador para que ele não olhasse para as pessoas. Sem olhar para as pessoas, vários que estavam no salão se desequilibraram e tiveram que voltar para o corpo. Porque tal nível de capacidade de sedução que ele tinha. Então ele estava com um bloqueador para não ver, e eles interrogavam ele para que aqueles médiuns pudesse entender como esse processo da sexualidade é sério na nossa vida e como isso pode nos desvirtuar do caminho da doutrina espírita, do caminho do trabalho no bem. E aí ele foi mostrando como as técnicas que ele tinha de incitar nos trabalhadores um sensualismo. E aí depois o mentor falou: tal é o nível de caos que ele já semeou ao longo dos séculos que ele vem repetindo, que ele iria ser transmigrado. Ele foi transmigrado. Provavelmente Mao Tse-tung, que matou na China comunista para mais de 70 milhões de pessoas, já foi transmigrado, provavelmente. Hitler também, transmigrado. Muita gente já foi transmigrada individualmente. Quando é que isso acontece? Quando a presença dessa pessoa pode gerar problemas em quem não precisa mais passar por aquilo. Ele é um caos ambulante. Nós não temos como arbitrar quando isso acontece com quem acontece. Eu falei dois nomes históricos aqui, mas eu não posso dizer assim: é isso. Porque esse critério não somos nós que fazemos. Isso é do mundo maior. Tá? Mas se acontece, individualmente, uma pessoa pode ser transmigrada sem que isso espere um momento. Ela pode ir para o mundo inferior, porque ela ali já causa muito problema. E isso acontece. Tá?
coletiva. A coletiva foi o que aconteceu com Capela. Milhares, milhões de espíritos deficientes foram levados para um outro mundo, inferior. Mas não tem só isso não, gente, tem mais coisa. Tem a transmigração interplanetária evolutiva. Aquela era deficitária, essa é evolutiva. Como é que é isso, Anderson? Você avança mais do que a média das pessoas do teu planeta. Logo, você merece ir para um mundo melhor. Isso pode acontecer também de forma individual. E olha só, não é porque você foi para um mundo melhor que você não vai estar aqui presente. Mundos melhores têm maior acesso. Entende? Você vai para um mundo qualquer, desconhecido, mas muito melhor do que o nosso, mas isso não quer dizer que você perca de vista quem está aqui. Nós temos limitação porque o nosso planeta é um planeta em que as pessoas ainda são corruptas. As pessoas matam, roubam. Então é um planeta que certos acessos espirituais não podem ser dados. A gente ainda quer ganhar 150 milhões por mês jogando bola. A gente vê, a gente joga. Então, e também coletiva. Pode acontecer que um grupo grande de almas sejam levados para um mundo melhor de forma coletiva. Pode acontecer. Às vezes, olha a curiosidade, vocês podem não acreditar no direito de vocês, mas às vezes aquela coletividade está no mundo que vai acabar. Vai vir essas coisas que os filmes americanos fazem. Aconteceu, eu soube de um caso desse, um mundo que se extinguiu. Não porque as pessoas estavam lá eram mais, não. É porque ele estava dentro de certas confluências que já se sabia que o mundo ia acontecer uma supernova muito próxima, a radiação ia tocar o mundo. Então todos os habitantes daquele mundo foram transmigrados para um mundo similar, mas eles são melhorzinho que aquelas pessoas daquele mundo. Adivinha para que mundo eles vieram? Mas não vieram para o Brasil, não. Tudo para a Europa, tudo para a Noruega, para a Áustria. A gente está querendo ir para lá e eles ocuparam a nossa vaga. Olha a situação. E tem a transmigração, que eu não sei nem se a gente poderia dizer esse nome, transmigração missionária, em que almas de uma situação melhor vão a um planeta de condição inferior, não porque foram banidos para lá, eles estão implementando um trabalho lá. Então, por exemplo, o governador espiritual do planeta quer dar um impulso na área da música. E aí então traz um grupo de almas que ficam 500 anos naquele planeta dando um impulso na área da música. Quando o planeta já consegue desenvolver novos tipos de estética, eles voltam para o mundo deles. Isso acontece muito. Aconteceu conosco, tá? Esse intercâmbio interplanetário, ele é mais intenso do que a gente imagina. Nós hoje estamos limitados nossa visão, mas nós não somos do planeta Terra. Nossa visão está limitada porque o nosso ceticismo, o nosso egoísmo, a nossa arrogância, a nossa agressividade é limitada. Em se tratando de trabalhos espirituais, quando você abre a desobsessão, o que eu já percebi, pude perceber, é que você está cheio de romano.
cheio de nazista, cheio de gente daquelas guerras napoleônicas, por aqui, gente que a gente trata, guerras napoleônicas, Revolução Francesa, gente que estava matando há 100 anos, vocês falam mal, estavam se corrompendo, disputando, um monte de prostitutas, ciganas, não sei o quê, tudo aqui reencarnado, gente. Como é que vai saber de outros mundos? Não tem evolução para isso. A gente precisa, primeiro, aprender o beabá. Mas nós precisamos saber que isso existe, para que a gente comece a ampliar essa visão de mundo. A doutrina espírita, ela faz essa pedagogia, a pedagogia da sabedoria divina. Kardec fala, a pessoa que tem uma visão maior, ela é como se estivesse olhando do alto do monte, ela já consegue ter um processo mais amplo, e isso nos ajuda na hora de ter que perdoar, na hora de ter que renunciar, na hora de ter que calar. Isso já nos ajuda a não matar mais ninguém. Essa visão mais ampla, você é um ser cósmico. Mas vamos que vamos. Então esses missionários, eles muitas vezes podem te convidar. Olha, vocês fizeram um grande trabalho na evangelização lá no Esperança em Cristo, vamos te levar para aquele mundo umbralino. Tu vai ficar lá 300 anos. Tu fica lá 300 anos ajudando aquela equipe lá, porque eles não têm nada disso. Aí fala assim, quem vai? Ó, vai Kardec, vai Leon Denis. Aí tu, não, agora tá começando a ficar bom. Pode ser individual, uma alma, pode ser em grupo. Transmigração, olha a diferença. Planetário. Perceberam a diferença? Ou não? A outra como é que era? Interplanetário. Agora eu estou falando dentro do planeta. Todos vocês são transmigrados planetariamente. Por quê? Porque o Brasil só tem 500 anos. A gente veio de outro lugar. A gente estava em algum outro país, fazendo alguma outra coisa. E lá no Brasil, coração do mundo, o Pátria do Evangelho, ele diz, eu estou falando com as minhas palavras, ele diz mais ou menos assim: e para que a Europa melhore, eles tiraram aqueles milhões de espíritos da Europa e jogaram tudo no Brasil. Entenderam? Quem são essas pessoas? Hein? Falo nada. Então a transmigração planetária, ela é dentro do próprio planeta. Aí Kardec fala na Gênesis: pelas mortes e pelos nascimentos, as duas populações, terrestre e espiritual, deságua incessantemente uma na outra, há, pois, diariamente, emigrações do mundo corpóreo para o mundo espiritual, e imigração destes para quê? É o estado normal. Normal. O que a gente está dando ênfase aqui é que isso acontece muitas vezes entre países. Você pega uma coletividade e ela vai toda para um país. No Brasil, esteve reencarnado 20 milhões de franceses que viveram o século XVIII na França, na época da Revolução Francesa. Tudo reencarnaram aqui. Muitos de nós estivemos lá naquele período de 100 anos da Revolução Francesa. Estivemos mesmo. A gente sabe dessa informação. Em certas épocas, isso é Kardec, determinados pela sabedoria divina, essas emigrações e imigrações se operam por massas, mais ou menos consideradas, coletivos. Aí Kardec vai falar das grandes tragédias, né, coletivas. Você tem um grande mundo de pessoas, em virtude
das grandes revoluções que lhes ocasiona a partida em quantidades enormes, logo substituída por equivalentes quantidades de encarnações. Então, muitas vezes, processos coletivos de renovação acontecem com grandes tragédias, em que você desencarna. Não, o Brasil não tem como ter terremoto, não adianta. Brasília não vai ter terremoto. Não adianta vocês pensarem em terremoto em Brasília, que não vai ter. O Brasil está todo dentro de uma rocha imensa, aqui não tem terremoto. Então esquece isso também para você. Gente, fraternidade. Nada de terremoto em Brasília. Tá? Ela pode ser macro, quer dizer, milhões de pessoas saem de um país, de uma região, vão para o mundo espiritual e são levados para outra região. Isso acontece, aconteceu no Brasil, na América Latina, nos Estados Unidos, quando milhões de almas que estavam pela Ásia, pela Europa, pela África, vieram para as Américas. E ela pode ser, obviamente, micro, individual ou pequeno grupo. Muitas vezes, 20 pessoas de um grupo familiar vão para um mesmo lugar, Minas Gerais. Quer ver uma coisa que às vezes a gente não percebe? Caetano Veloso, Gilberto Gil, Gal Costa, Maria Bethânia. Pô, todo mundo nasceu próximo. Coincidência, né? Coincidência, né? O Clube da Esquina, Lu Borges, Milton Nascimento, Flávio Venturini, Fernando Brandt. Não, mas tudo ali, se conhecendo, todo mundo, por acaso, vamos lá na casa de um amigo, quem é? É o Beto Guedes, hein? Tudo morando próximo. Coincidência? Claro, eu não estou dizendo aqui que é tudo espírito superior, não. Estou dizendo que há organizações para um processo estético, na dança, nas artes, na ciência. Essas almas não estão juntas por acaso. Esses quatro baianos não estavam juntos por acaso. Tem uma organização prévia. Então, essas migrações podem ser em pequeno grupo. Tá? Por exemplo, vocês sabiam que tem espiritismo em Angola? Vocês sabiam? Sabiam, gente? Não. Mas em Angola tem. Pequenos grupos. Tem espiritismo na Polônia. Pequenos grupos. Então, às vezes, a gente desencarna e combina de renascer para levar alguma coisa para um país que a gente dominou bem. Você estuda rapidamente ali? De vez em quando tem gente aí da Holanda, ligando para lá. Legal. Eles têm internet, né? Com internet. Várias pessoas de outros países. Quer dizer, países se ligam. Exatamente. Refugiados. Nós estamos vendo agora o drama do Sudão e da Síria. Muitas vezes a gente esquece o seguinte: na migração do encarnado, você também tem a imigração de milhares de desencarnados que vão juntos. Na história da humanidade, isso foi uma constante. Muitas vezes, de forma triste e lastimável, através da violência. No Sudão, por exemplo, e na Síria, a gente está vendo isso. Mas isso aconteceu com os hunos, com vários povos germânicos. Como é que o Império Romano caiu? O Império Romano caiu porque vários povos foram empurrando os hunos, né? Os hunos foram empurrando os germanos e os germanos foram indo para o ocidente. E o Império Romano não tinha estrutura para resistir à entrada dos povos germânicos, que eram muitos, fugindo dos hunos.
acabou que eles perceberam que podiam tomar tudo e tomaram. Acabou o Império Romano, surgiram os países séculos depois. Então vocês vejam como esse processo histórico nosso, ele vai se desenhando, essas migrações, imigrações, elas acompanham. Então, nesse processo da Síria, dos sírios entrando na Europa, tem muito disso. Aqui no Brasil nós estamos recebendo muito refugiados. De onde? Da África, da Somália e do Haiti também. Agora, Venezuela. E nós, a intolerância, ela aumenta com os refugiados. Nosso racismo, ele começa a aparecer. A gente, nesse momento, deve acolher. O Brasil precisa acolher. Então, a política do refugiado, ela não é só uma coisa física, ela também engloba organizações extrafísicas no mundo espiritual, com finalidades educativas, entre outras coisas. Aqui, isso é de um outro estudo. Aqui é o mundo espiritual, tá? Mais uma vez, quero, é didático, para a gente poder visualizar. São os planos do mundo espiritual, tá? No estudo que eu fiz, que algumas pessoas aqui assistiram lá na casa do Sérgio, muitos anos atrás, eu estava falando de um outro assunto, que eu pretendo falar aqui um dia. Mas, e aí eu fiz uma associação dos planos do mundo espiritual com o quê? Quem lembra que é isso aqui? Os ministérios de nosso lar, né? Mas o que a gente precisa ter aqui é um outro processo da transição planetária que nós estamos vivendo nesse momento. Até o Divaldo falou agora no vídeo, cara, o Divaldo falou assim, não, ele não falou cara, né? Ele falou, está acontecendo algo, porque eu nunca vi tanto espírito, minha evidência abriu. E realmente nós estamos vivendo naqueles momentos cruciais de decisão. Então a gente aqui está tentando ilustrar o mundo espiritual. Aqui você tem as zonas, outros dão outros nomes, abismo, tudo mais. As zonas mais terríveis, terríveis, são as trevas ou abismos ou infernões. O umbral médio, que é muito ruim também, mas é a alma culpada. Aqui é um umbralzinho para onde a maioria de vocês vão. Aqui a coisa começa a ficar muito boa. Muito boa, ótima, maravilhosa. Ah, aqui é o... Mas vamos nos ater às esferas mais densas. Primeira coisa que a gente precisa entender da geografia do mundo espiritual. Para quem está lá, em qualquer uma dessas esferas, isso aqui tem subníveis, tá? Não são só esses não, tem muito mais. Aqui tem vários níveis. Para todas essas pessoas, eu ia botar um outro slide, mas aí ficava muito tempo, eu sabia que não ia dar tempo mesmo. Vocês iam começar a ficar olhando para o relógio. Então, imagine uma casca de cebola. Cada subnível, para o espírito que está naquele subnível, ele tem chão. Entenderam o que eu estou falando? Ele está naquele nível, ele tem chão. O nosso planeta tem esses níveis. Então, eu tinha que ter colocado mesmo. É como se você tivesse em cada nível vibratório o planeta. Por exemplo, a minha mão, eu tenho vários níveis aqui. Se eu desencarnar, o meu nível mais pesado desaparece e eu fico
com logo acima. O planeta também. Então, quando você está numa cidade espiritual, em qualquer lugar aqui, você vai estar como se você estivesse no planeta, naquela vibração. Então, por isso que muitas vezes, dependendo do nível, se for um desses aqui assim, o espírito ele olha e ele vê o planeta Terra, a crosta lá embaixo. Porque ele está como se estivesse num planeta Terra de nível astral, desse nível aqui. E esse que está aqui, ele vê também o planeta Terra, porque ele está no planeta Terra, mas no nível mais sutil. E por aí vai. Está dando para entender? Sim. É muito estranho. Você chega no mundo espiritual, a gente vai fazer isso nessa vida ainda, vocês vão ver. Vou mostrar para vocês o oceano. Porque o oceano é esse, é o Atlântico ou o Pacífico? Não, é o oceano do mundo espiritual daquele nível. Tem um oceano lá. Como assim, oceano? Alô, oceano? Aí você vai para um nível mais denso, aí tu começa a reconhecer aquele nível. Um monte de zumbi. Agora você entendeu por que você gosta de Walking Dead. Você vem de lá. A maioria daqueles espíritos, há regiões na Califórnia imensamente cinzenta, não tem nada, tudo cinza. Todo mundo anda para lá e para cá como se fosse zumbi. Como eles eram muito apegados à matéria, desencarnaram e eles viraram zumbi. Aí agora vem um cara que mora na Califórnia e escreve Walking Dead. De onde esse cara vem? Se eu já sabia esses relatos, vários relatos de pessoas que saem do corpo, vão para aquela região, um monte de zumbis, não zumbi do Walking Dead, mas gente completamente dedentada. No livro Os Mensageiros, o André Luiz vai falar os que dormem, que são zumbis que são recolhidos. Enfim, nosso lado. Existem milhares de cidades espirituais. Milhões. Agora está uma mania em algumas pessoas por aí de dizer que cidade espiritual não existe. Puxa. Ai meu Deus. Vocês estão tudo doidos, vocês que foram lá naquela vez? Aquela cidade lá? A gente já vai lá. Andersonlândia? Nosso lar é uma cidade que fica numa região umbralina, porque ela já é uma cidade que só tem almas mais ou menos. Já é um processo de limpeza dessa região. A tendência é você ter, como a gente vê nos outros livros de André Luiz, o quê? No livro Ação e Reação, postos de socorro nas regiões mais pesadas. Dá para ver, gente? Ao longo do tempo, você vai apanhando essas pessoas para renascer. 7 bilhões e 300 milhões de pessoas reencarnadas. Da onde vem essa gente? São tudo pessoas que estão começando a sair dessas regiões mais densas para renascer. É a transição planetária. A gente estava falando no estudo. Caramba, o espírito chegou. Cara. E a pessoa que a gente estava tratando, problema de 2000 anos atrás. Os celtas, Júlio César, e o espírito ainda estava bloqueado. Imagina se esse espírito está 2000 anos e 2100 anos sem reencarnar, preso ao ódio, a uma pessoa, a duas. O outro, em outros tempos aí, os partos. O espírito estava perseguindo o cara, cidadão, porque o cara participou da invasão dos partos, matou muita gente. Agora é espírito. Mas lá na Roma, ele aprontou. E aí o que, que acontece? Como é que esses espíritos ainda estão presos a isso?
estou renascendo agora. Devido aos trabalhos de limpeza, que não é, não acontece assim, ah, ano que vem acabou. Não, não é assim não. Não sei quanto tempo isso vai durar. Aí aqui foi a tentativa de fazer um desenho. É verdade, foi a tentativa. Vai tentar explicar? Mas eu fiz melhor. Eu tinha que ter tirado esse. Foi a primeira tentativa. Agora ficou melhor, né? É só uma ilustração. Regiões trevosas, milhares, milhões, talvez, quem sabe, bilhões de espíritos reencarnando. Você começa um processo de transição planetária, em que esses espíritos começam a ter uma chance de renascer na Terra para ver se muda. E você começa a ter, presta atenção, tá? Prestando atenção, gente, aqui? Olha o detalhe. Esse pessoal, a setinha aqui, amiga, tudo renascendo. Eles renascendo, o que acontece com o planeta? Hein? A gente começa a ter governador roubando. Não sei o quê. Não sei o que lá. Assassinato, massacre. É Ruanda. É Síria. Cidades destruídas. Essas pessoas, elas começam a renascer. Heavy metal, funk, etc. Valores estéticos rebaixados. Hoje eu estava vendo, fui na feira. Quer dizer, eu não fui bem na feira, mas aí estou lá esperando. E estou vendo uma menina de 2, 3 anos. Não vou nem falar nada. O que está. A música, ela é. Eu gosto até da música, mas ela ativa os chakras inferiores. Nos uma criança de 2, 3 anos, dependendo do problema que esse espírito traz, é complicado. Aqui. Prestar atenção, olha só. À medida que esses espíritos vão renascendo, vira mudança? Ó. Essas regiões vão desaparecendo. As regiões mais densas do planeta. Perceberam o que é que eu repito? As regiões mais densas do planeta começam a desaparecer. Por quê? Porque esses espíritos vão ser postos para renascer. Isso não vai acontecer hoje, amanhã ou em 2019, não, gente. Isso não tem prazo. A didática divina não segue certas previsões aí futuristas, não. Eu não estou dando prazo para isso. Estou dizendo que isso está acontecendo. Está acontecendo em massa. Está acontecendo agora. Isso começa a acontecer a partir do fim da Segunda Guerra Mundial. O mundo levou 200 mil anos para chegar a 1 bilhão de pessoas. Nós chegamos a 1 bilhão de pessoas um pouco depois do final do início do século XX. Nós levamos, vou repetir, acordem aí vocês. Alô, senhores. 200 mil anos para chegar a 1 bilhão de pessoas. Acabou a Segunda Guerra Mundial, há um boom de renascimento. Hoje, passados 70 anos, nós somos 7 bilhões. Em 70 anos, nós passamos de 1 bilhão para 7 bilhões de pessoas reencarnadas. Estão entendendo a situação? E não adianta pensar, desculpa, não é dogmatismo. Ah, é índigo. Índigo coisa nenhuma, gente.
Ah, ele mata, mas ele é índigo. Oh, alô, alô. Que índigo? Não existe isso não, gente. Isso é fantasia, infelizmente. O que existe é o seguinte, teu filho, tu matou ele te matou. O negócio é grave, meu amigo. Tu estava lá na Napoleão, Roma. É isso aí que a gente vê. Não tem nada de espírito superior. Ah, meu filho é superior? Ele estava lá nazista. E digo mais, você botou ele na escola, da nazismo. Ele nem queria ir, você botou lá, ele chegou lá, agora me fala. Não, peraí, calma aí. Não, é duro, a vida é dura. Mas é a realidade. Ah, meu filho é índigo, tem luz azul na aura. A doutrina espírita nos ensina uma coisa muito lógica. Tu é espírito superior? Quando tu desencarnar, a gente vai saber o que tu fez na tua vida. Antes, você com 10 anos, 7 anos, 20 anos, a gente não pode botar no ombro de uma pessoa essa responsabilidade, gente. A vida é o que a pessoa fizer no final dela. Ela chegou lá, como eu vou chegar? 108 anos. Olha, que humilde, né? 108. 108 anos. O que eu fiz da minha vida? Agora você pode meter o mar aqui. Mas antes. Aí a pessoa lá, o jovenzinho já sabe ler. Ah, é índico. Enfim. É bom fantasiar, né? Então, ao longo desses períodos, 70 anos. Nós temos hoje 7 bilhões de pessoas. Então, olha lá, de novo, para quem não viu. As trevas desapareceram. Ainda está ali, na verdade, mas esse negócio aqui está me atrapalhando. Estranho. F5. Oi. Vai para trás, vai para trás, vai para trás. Só falta chegar lá e voltar do problema de novo. Aquele é o último slide. Em que você parece, vou terminar na hora. Tudo está sendo gravado, você está falando. Tem que depois fazer a censura, isso aí. Peraí. Como última chance.
Porque se eles não mudarem a sua vibração antes que os planos mais densos desapareçam, eles não têm mais onde ficar. Naturalmente, eles são transmigrados para um planeta em que eles consigam. Agora vocês vão se surpreender. Respirar. Mas espírito respira, isso não. Mas para esse tipo de espírito, se ele não tiver o plano denso no nível dele, ele fica desmaiado. Ele não consegue concatenar as ideias. Tal a vibração pesada dele. Ele só consegue agir, pensar e raciocinar naquele plano. Ou seja, nesse processo de reencarne, se ele se modifica, ele, quando desencarnar, ainda que ainda não tão bom, ele ainda consegue se manter. Só que o nosso processo ao longo das décadas é de renovação. Então, o que você vai, pouco a pouco, você vai tendo a finalização desses processos mais densos, e o planeta chegará em algum momento, provavelmente no próximo século, e não em 2019, desculpa, a um processo de limpeza psíquica. Então nós estamos vivendo um momento maravilhoso de transição planetária. Nós temos que entender que a doutrina espírita é uma doutrina de educação espiritual das almas. Nós não estamos aqui para nos livrar da expulsão. Nós estamos aqui para ajudar as pessoas a não irem para lá. Não podemos pensar pequeno nesse momento. Jesus, ele simplesmente nos convidou para o trabalho da educação espiritual do planeta, para a renovação do planeta. Nós vivemos um momento de transição. E nós não podemos pensar pequeno nesse momento. Esse é o momento que Jesus tanto previu. Nós somos os últimos, os trabalhadores da última hora. É a chance que nós temos hoje de dar aquela alavancagem que a gente não fez há 2000 anos. Então, gente, obrigado aí pela atenção de vocês. Se tiver pergunta, a gente vai fazer o seguinte: a gente vai fazer a prece final. Tem pergunta, Alex?